boa noite. Bom, gente, hoje eu vou falar um pouquinho do Sangoma pra vocês, do jogo dos ossos. Depois que eu fui no podcast de Buenas, todo mundo tem falado, nossa, você falou muito legal sobre a questão do Sangoma. O que é o Sangoma? Por que ele é importante? Por que eu jogo o Sangoma? Eu vou falar algumas coisas sobre esse jogo maravilhoso pra vocês. E depois eu venho com vídeos aí mostrando jogadas, mostrando... Posso até ensinar vocês a jogar. Mas é que assim, gente, para jogar o Sangoma, é necessário passar por uma iniciação de um Loa, tá? Então foi necessário que eu passasse por uma iniciação. Eu vou dizer assim, Loa, para quem não sabe, é um sacerdote africano, haitiano, que trabalha com magia negra africana. Tá bom? Normalmente eles trabalham com vudus, trabalham com papalegba, tá? Aquele papalegba da série American Horror Story, tá? Então, assim, é muito difícil encontrar loas que façam isso. Um jogo de Sangoma, ele é um jogo divinatório. Ele não é um oráculo. Eu chamo de oráculo para facilitar a compreensão de vocês, mas ele não é classificado um oráculo. E para fazer a iniciação dele não foi fácil, tive que ser submetida a várias situações, porque o Búzios, por exemplo, os pais de santos que jogam Búzios também não é fácil. São 7 anos para poder jogar Búzios, tá bom? Então eu tive que passar por um longo processo para ter autorização para jogar o Sangoma, tá? Então o Sangoma, gente, ele é composto por ossos. Ossos e outros itens, como alianças, cristais, sementes. O Sangoma, na verdade, ele é o oráculo mais antigo da Terra. É o mais antigo da Terra. Tem registros que era jogado Sangoma pelos antigos egípcios e era jogado também aí desde a época dos homens da caverna. Então, assim, eles já tinham essa situação de jogar os oráculos para saber onde estariam as caças, tá bom? E aí foi tendo entre tribos, então assim, tem diversas mitologias, diversas vertentes. Acabou se solidificando toda no Haiti, com os loas, tá bom? Com aqueles senhores, reis do vudu, tá bom? Então os senhores do vudu aí que faziam magia negra africana, eles usavam principalmente ossos humanos e não ossos de animais. Até tem alguns ossos humanos que consegui por meio de doação, tá bom? E aí, por exemplo, eu tenho alguns dentes humanos aí, ó. Dentes humanos que foram feitos de doação. Então, sim, o osso, o jogo de Sangoma, ele tem que ter alguma parte de ossos humanos, tá bom? Então, tem alguma parte aí que é feita nessa compostura aí. Todo feito de doação, tá bom, gente? Nunca peguem ossos matando animais ou de forma ilegal, tá? Sempre assim de forma doada. Bom, os ossos, então, tem até osso de golfinho. Tem osso de lobo, osso de golfinho, osso de tartaruga, osso de raposa. Cada osso tem uma função e cada osso precisa ser aceito para fazer parte do jogo. Então o mestre precisa aceitar aquele osso para fazer a jogada. Não são todos os jogos de oráculo que eu jogo Sangoma. A não ser que a pessoa venha para mim e fale, eu quero toda a minha jogada no Sangoma, eu faço. Mas se ela não pede, eu dou às vezes prioridade aos oráculos, porque o Sangoma, ele trabalha questões mais objetivas e complexas, ao mesmo tempo que objetivas, mais complexas na resposta, porque ele conversa. Então, às vezes demora muito mais para você conseguir entender o que o cliente quer, às vezes é mais rápido objetivo pelo tarô. O Sangoma, ele é muito bom, tá? Ele é muito específico, através do Sangoma, a gente consegue ver até se tem algum ente desaparecido aí que morreu, se está vivo, etc, tá bom? Como ele consegue ver vidas passadas. Então não tem nada que possa se esconder do jogo de Sangoma. Porém, o jogo de Sangoma não é para qualquer um jogar, por isso que são muito raras as pessoas que jogam Sangoma. Porque é um jogo que precisa de um instrutor, tá bom? Um loa para que ele dê
a iniciação, onde se é colocado um espírito, vamos dizer por assim, um guardião que vai ficar responsável pelo seu jogo. Então existe corte, tá? Existe o sangue derramado de um animal para poder fazer a iniciação do sangoma, tá? E o sangoma sempre deve ficar muito bem armazenado, muito bem guardado. Existe uma ritualística de respeito. Existe uma ritualística do sangoma onde você tem todo o cuidado. Esse sangoma aqui eu demorei muito tempo para conseguir fazer. Muito tempo. Porque você conseguir ossos de algumas espécies que eu precisava foi muito difícil, não foi fácil. Por isso que eu não vendo o sangoma, tá bom, gente? Eu não vendo sangomas. Porque demora muito e que eu saiba, venda de ossos ou partes de animais é crime, então eu não faço a venda dos mesmos, tá bom? Mas o jogo de sangoma, ele é muito interessante, dá-se até para conversar com os mortos, saber como estão seus familiares, saber linhagens dentro da bruxaria, saber pactos, eu vejo se você tem caminhos ou não para algum pacto com algum demônio específico. Lúcifer, normalmente a gente não faz a consulta, porque Lúcifer tem abertura com todos. Todos que querem ser luciferianos têm total direito. Mas, por exemplo, eu quero fazer um pacto com as modelos, com Belial, com um demônio um pouco mais preciso. Você joga, você consulta? Aí sim, gente. Aí tem toda uma consulta feita pra entender aquela situação, tá bom? Então, essa é a curiosidade de Sangoma de hoje. Fiquem com o Satã. Um beijo a todos e até mais.